Olha a folga desse gato. Pode sentar. Isso, o senhor pode sair. O senhor sabe o que está levando? Um pouquinho. A partir deste momento, o senhor está preso pela Lei 30. Tráfico, fabricação e porte de... Quer mais nada esse Tem gato. direito de permanecer em silêncio, tem direito a uma ligação, tem direito a um advogado de confiança e se não tiver, o Estado vai designar... Tá filmando isso aí? Está levando cápsulas com entorpecentes. Chega, Cássio. Chama o banco de água. Tá dormindo? Tá de olho fechado? Para o México foi preso pelo comando antidrogas. O escaneamento corporal revelou algo anormal no organismo do jovem. Vê se esse gato não é muito folgado. Para os policiais, não há... Esse é folgado, meu. Olha a situação desse gato. Ele tem cápsulas no interior De do... perna Agora aberta. você vai ficar à A mãe dele fazendo carinho na barriga dele. Tá disposição. dormindo. Quer mais nada esse gato. Diga o que você engoliu. Ingeriu alguma coisa? Não. Nada? Tem certeza? Cássio, você é muito folgado, Cássio. Acorda. Acorda, Cássio. Aí, pessoal. Não tem jeito não. Diz que dormiu mesmo. Tudo bem. A mãe dele começou a fazer carinho na barriga dele. Aí. No entanto, a resistência dele dura pouco. Tem alguém viajando com você? Eu não posso te responder. Melhor falar Ó, pai, que você tá cansado, que você tá descansando da janta. Mas você ia viajar. Trabalhou muito o dia Não, todo. não, me mandaram sozinho. Agora eu tô sozinho. Eu ia pro México. Mas eu não Chega. sei se eles iam mandar mais gente ou não. Tá bom já? Não sei, até onde eu sei, eles não iam mandar mais ninguém. Você veio exclusivamente pra isso, não veio? Quanto que te pagaram? Não me pagaram, não. E quando chegasse lá? E quando chegasse, quanto ia receber? abrindo os Eu não sei olhos. quanto ia me pagar. O que você tem que fazer agora é colaborar. Por isso fica calmo. Chega já? Acabou a folga? Paciência, só vai te prejudicar. Vamos levantar? Meu Deus. Tem jeito não. Se inscreve no canal aí, pessoal.